TV Educativa, hoje de Adamantina para o Mundo. Estamos aqui no encontro da SEBS de formação. Estamos recebendo o Alex aqui, que é de Penápolis, que veio conversar com a gente sobre a importância da SEBS e esse trabalho de animar as comunidades, o trabalho de base da igreja. Boa tarde, Alex. Obrigado por ter vindo. E fala um pouco para a gente essa questão da importância da base na igreja. Boa tarde, é um prazer estar junto com vocês aqui, é emocionante estar junto com esse pessoal da Diocese de Marília, quanta gente de comunidade, quantas comunidades. É importante dizer que a CNBB já dizia lá atrás que as comunidades são o futuro da igreja, as comunidades eclesiais de base são o futuro da igreja. Novamente ela afirma agora no documento que tem que a para a gente voltar e retornar para as comunidades. É a comunidade que a gente gera vínculo, a comunidade que a gente tem fé e vida, a comunidade que a gente consegue junto louvar e bendizer o Deus da vida. É, isso é muito importante, Alex, somente depois da pandemia, né? Que as pessoas se afastaram um pouco, e a SEBS é uma forma também das pessoas voltarem e poder ajudar o local onde elas moram, né? A pandemia trouxe situações e ela explicitou situações que muitas vezes estavam ocultas, se tornaram visíveis. A fome, a miséria, a saúde, as mortes. Então, traz mais a necessidade da gente ser comunidade presente na vida das pessoas, ser uma igreja presente na vida das pessoas, na realidade, em busca da vida plena para todos e todas. É na comunidade que eu sou feliz, é na comunidade que eu consigo fazer o mundo um pouco melhor, tendo por base a fé no Cristo, que tentava, ao seu modo, nos vários ambientes, fazer do mundo um mundo melhor, salvar o mundo através da salvação da vida das pessoas. Tá bom, muito obrigado, Alex, parabéns pelo evento. TV Educativa de Adamantina para o Mundo.